Galera, eu juro que eu não tô dando conta de ver os stories. É, lá, o Instagram da Marias Baby Store tá repostando os stories de vocês que estão adquirindo os produtos com as filhas. Eu não tô dando conta dos neném com os produtos na mão, andando. Aí a mãe falou assim, aí, ó, do seu amigo, produto do seu amigo. Maria Alice, Maria Flor, eu não tô dando conta. Eu tô achando muito fofo. Muito fofo, muito fofo. Ai. Ó, galera, o Josefino comprou um arco pra ele usar. Coloca. Tem que molhar, amor. Não, tá bom, mas é só pro pessoal ver. O cabelo tem que estar molhado, que agora tá seco. Aí, pronto. Olha que gatinha. Tá cansado? Tô, sono. Ih, gente. E hoje no Banho da Maria temos DJ! Vai, mamãe! Vai, mamãe! Dança! Olha a espuminha, mamãe! Tá apertando sua cabeça aí, não? Não. Então tá bom. Ficou lindo. Quando seca, fica bom, hein? Mm-hmm.